Olha, vamos falar a respeito da situação dos terceirizados no estado do Piauí. Tem sido constante a reclamação das empresas aqui, dos funcionários de empresas que não recebem seus salários em dia. O governo do estado tem posições a respeito deste assunto. Hoje o Detran enfrentou problemas porque os terceirizados não queriam prestar o serviço porque alegaram atraso nos pagamentos. Indira Gomes ao vivo traz informações para nós no Jornal do Piauí. Boa tarde, Indira Gomes. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos. Olha, esse problema está no Detran e também em outros órgãos do Estado, como a UESP, o Hospital Getúlio Vargas, a Maternidade Evangelina Rosa. São milhares de trabalhadores contratados por empresas, essas contratadas pelo governo, para prestar diversos serviços nessas repartições, principalmente os serviços de limpeza e de manutenção e também o de segurança. E o atraso nos salários, que acontece em algumas dessas empresas terceirizadas, não em todas, mas já pode prejudicar o funcionamento desses órgãos, o atendimento aos usuários dessas empresas, dessas repartições. Hoje pela manhã a gente ouviu o Luciano Rodrigues, que representa esses trabalhadores. Vamos ouvir o que ele diz. Além dos salários atrasados, nós temos TIC, temos férias atrasado, tem trabalhador que está com mais de ano que não sabe o que é ter o seu FGTS depositado. Como toda vez vem essa história de 2 meses, 3 meses salário atrasado, hoje a gente fez uma Assembleia Geral e deliberamos pela greve. Agora, atualmente, aqui, está com 1 mês de salário atrasado, mas já está entrando o próximo mês. A nossa reivindicação principal qual é? Colocar os salários em dia, parar o atraso, que isso aí é demais, é 2, 3 meses, toda vez atrasa. Colocar o FGTS do trabalhador em dias, que está com muito tempo atrasado, e principalmente seu direito de férias. O movimento vai aderir praticamente em todo o Piauí. Com certeza a gente vai fortificar mais ainda. Hoje já estamos sabendo, já nos outros órgãos, já estão tudo se preparando para parar. Veio o representante da empresa, mas aí a proposta dele foi muito vaga, porque ele disse que a partir do dia 15 do próximo mês é que talvez ia começar a pagar. Então ia fazer o quê? Mais 2 meses e 10 dias de salário atrasado. Então, como eu disse para ele, disse, você acha justo o seu filho chegar para você e pedir comida e você dizer, não, meu filho, aguarde mais 15 dias para comer. Então, os filhos da gente não esperam para comer, a gente precisa é agora. Bom, a nossa produção recebeu a informação de 15 mil trabalhadores nessas condições, trabalhadores terceirizados. O governo do estado fala que esse número é um número menor e que nem todas as empresas estão com os salários atrasados. A gente conversa agora com o secretário de administração, Ricardo Pontes, para saber sobre essa situação. Secretário, de fato, quantos trabalhadores estão sem receber os salários e por quê? Boa tarde. Boa tarde. Bem, alguns órgãos estavam com problema do atraso desses trabalhadores, desses terceirizados, mas já estão sendo regularizados. Nós pagamos maio, pagamos junho. Alguns órgãos nós estamos terminando de pagar junho. Você falou da UESP, a UESP já pagamos junho e já estamos providenciando o pagamento de julho. Estamos na programação para pagar julho. Julho venceria agora, vai vencer agora dia 31 desse mês de agosto. Então nós estamos fazendo todo o esforço, toda uma programação para atualizar. Tem alguns órgãos, até por uma questão burocrática aqui, demorou um pouco mais, acho que é a SAS que me falaram hoje que estavam atrasados um pouco mais, mas os outros órgãos, quase todos os outros órgãos, nós estamos concluindo junho e já vamos iniciar julho. O entrevistado falou também de outras questões, como férias, depósito de FGTS, de quem é a responsabilidade por isso? Isso, é da empresa. A gente também tem cobrado das empresas que quando a gente faz a contratação da empresa, está embutido na sua planilha de custo todos esses valores de FGTS, de férias, enfim, de licença, dependendo do tema, está tudo incluído lá dentro da folha, dentro da planilha e do valor que a gente paga. Então, nós temos também cobrado, no momento que a gente vai fazer esse pagamento, inclusive, às vezes, é um motivo de atraso, porque a gente não pode pagar quando a empresa também não tem certidões negativas, que a gente exige essas certidões negativas junto ao INSS, ao FGTS, para saber se eles realmente estão quitando com esses pagamentos. Então, nós exigimos e cobramos que as empresas façam também essa contraprestação desse serviço, que também já está embutido na planilha de custos quando a gente contrata a empresa. De alguma forma, o governo tem algum controle sobre o pagamento dos funcionários dessas empresas? Não, não temos um controle direto. O que acontece é que muitos desses terceirizados nos abordam e falando, olha, secretário, fala para os seus chefes imediatos também, ainda estamos atrasados, não pagou, que foi o que houve. O que a gente tem sempre conversado com as empresas é pedido um prazo de 60 dias. Inclusive, contratualmente está lá dito que 60 dias é esse trâmite desse processo até a gente efetuar o pagamento. Então, a gente
cobra, está sempre cobrando dessa empresa. Há empresas que têm condições, dizem para a gente que têm condições melhores e estão em dia, estão pagando. Mesmo com esse atraso de um mês que nós estamos, as empresas estão cumprindo. Agora tem outras empresas que infelizmente só pagam quando a gente paga. Ficam esperando a gente pagar para aí um dia, dois dias, três dias depois efetuar o pagamento quando é feita a compensação bancária. Mas está no contrato que essas empresas deveriam suportar até 60 dias, que é o período que é a tramitação burocrática desse processo até efetuar o pagamento. E sobre essa ameaça, como falou o entrevistado anterior, Luciano Rodrigues, uma ameaça de suspensão desses serviços. O que, pode ser feito para reverter isso? Primeiro, nós estamos fazendo a nossa parte, que é fazer toda a programação para que a gente possa efetuar os pagamentos e atualizar e deixar todo mundo em dia. O segundo, o nosso contrato é diretamente com a empresa, não é diretamente com o terceirizado. Então, à medida em que as pessoas faltam, não vêm trabalhar, esses valores são glosados das empresas, são cobrados das empresas. Porque a empresa é contratada para prestar aquele serviço. Se ela não pode prestar, ela tem que nos informar oficialmente, dizer que não pode prestar para que a gente possa fazer a glosa. Mas nós estamos conversando com as empresas, eles têm entendido, têm colocado a nossa situação financeira e temos apelado para eles que eles também façam a sua contraparte, pagando os terceirizados dentro da sua capacidade financeira também. Secretário Joelson, tem uma pergunta lá do estúdio. Pois não, Joelson Jordani. Secretária, só para a gente esclarecer, está faltando dinheiro do Estado para pagar as empresas ou está faltando das empresas para pagar os funcionários? Onde é que está faltando, na verdade, o dinheiro, o pagamento? Já, nós temos tido dificuldades, é sabido para todo mundo, toda a população, nós temos tido dificuldades financeiras enormes para cumprimento de todas as nossas obrigações. Mas, por outro lado, nós temos também feito um esforço enorme para manter essas obrigações em dias. Uma delas é a folha de pagamento, que é o principal compromisso nosso, e nós temos mantido elas em dias. Então, nós temos feito reuniões semanais, a equipe financeira, vendo o que nós temos de arrecadação, o que nós temos de receitas, e priorizando aqueles pagamentos, notadamente aqueles que influenciam na vida do trabalhador, na vida das pessoas. E também buscando recursos para investimentos, para contrapartidas de convênios com o governo federal, que todos nós temos. Então, agora, o que eu relato, o que eu estava falando aqui para a Indira, é que realmente tem empresas que têm maiores dificuldades. Elas não conseguem suportar poucos dias de atraso. Ou então só pagam na medida que a gente paga. Que contratualmente o que a gente tinha acertado com elas é que tem 60 dias de trâmite e que os trabalhadores não deveriam estar com esses valores em atraso. Então é isso que nós também temos notificado as empresas, cobrado as empresas. Elas têm condições de ofertar o serviço. Oferta não tem, tem que nos informar para que a gente possa buscar outras alternativas. Secretário Joelson tem um novo questionamento. Joelson. O governo já está sendo obrigado a fazer escolhas de prioridade, secretário? Pagar a folha e deixar de pagar terceirizados, por exemplo? Olha, ao longo desse nosso mandato, nós estivemos convivendo com a economia cada vez pior. E com problemas políticos e problemas econômicos no Brasil inteiro, que todos os estados vêm sofrendo. Então, vários outros estados não conseguiram chegar na posição que nós estamos chegando hoje, que é de estar ainda com as nossas contas em dias. Estados grandes, como Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, por exemplo. Aqui no Nordeste, Rio Grande do Norte, Sergipe, estão com suas folhas em atraso. Nós temos feito um grande esforço, o governador tem se esforçado, trabalhado bastante, buscando novos recursos, buscando novas alternativas. O dinheiro, por que o dinheiro não está dando para pagar todo ao mesmo tempo? Porque a gente vinha acumulando todo um déficit desde 2015 para 2016, a gente achava que as coisas iam melhorar, não melhoraram, veio para 2017 e chegou agora em 2018, a crise cada vez mais se acentuando. Então, esse acúmulo de despesas, esse acúmulo de prejuízo, mas despesas de anos anteriores que vinham, que a gente não conseguiu suportar. Primeiro que quando nós entramos em 2015, nós já pegamos várias folhas em atraso e fomos pagando e botamos elas em dias. Despesas de 2014, colocamos elas em dias, achando que as coisas iam estar melhorando em 2015. Não esperávamos que ia ter toda essa crise econômica e crise política, vindo inclusive com o golpe aí, que retirando a presidenta Dilma. Então, isso tudo que nos chegou no momento atual. Mas nós, com muito trabalho, com muito esforço, principalmente do governador Wellington Dias, temos conseguido manter um certo equilíbrio e aí sim, o dinheiro está dando para pagar tudo? Não está dando. O que a gente tem feito é
priorizando primeiro folhas de pagamento, priorizando as folhas e incluir também os terceirizados. A despeito disso, nós temos diminuído a nossa capacidade de novos investimentos, a aplicação de recursos. Esses investimentos têm sido feitos principalmente com recursos federais, notadamente com recursos do empréstimo junto à Caixa Econômica, o famoso FINISA. Então, quando você fala que tem escolhas, tem, mas a nossa prioridade, a prioridade do governador número um, são os trabalhadores, são os servidores públicos do Estado do Piauí. Obrigada, então. A gente agradece ao secretário de Administração, Ricardo Pontes, e volta com você no estúdio, Joelson.